primeira coisa que ele faz é colocar 23 milhões de reais para os marqueteiros. Sabe por quê? Porque não tem projeto social. Sabe por quê? Porque não tem projeto para o transporte desta cidade. Sabe por quê? Ele tinha 1 milhão da Simostre. 1 milhão de reais da Simostre. E como é que ele vai melhorar o trânsito da nossa cidade se não tem dinheiro nem para tapar os buracos? Eu não tenho como. Eu queria muito votar pela aprovação deste orçamento. Mas eu não tenho como votar por um orçamento deste, que a sensação que eu tenho que é fictício, que é de brincadeira. Porque ele mexe no orçamento do vereador Pedro Lucas. Está aqui um diário oficial e é permitido que ele mexa no orçamento até 25%. É lei, claro. É lei. Pois ele passa dos 25%, Pedro Lucas. Porque ninguém acompanha isso. Porque ele coloca na reserva de contingência, vereadora Rose Salles, 20 milhões de reais para a reserva de contingência, que ele pode manipular se houver o prazer a hora que quiser. Realmente, vereador, eu fico muito triste, muito desapontado, quando a gente para pensar, cadê neste orçamento a criação da Secretaria de Cultura, que ano passado, mas me mostre o orçamento, o valor, porque nós, a Câmara passada aprovou o valor da criação da Secretaria de Cultura. O valor exato. Eu queria que o senhor me respondesse.